Demorei um pouco, mas cheguei pra mostrar pra vocês coisinhas que eu disse pra vocês que lá no Instagram da minha mãe, né? Então eu fiz um ASMR de 1 minuto lá e vocês gostaram. E aí eu trouxe pra vocês. Essa daqui é uma pulseira. Se você dá uma olhadinha nela, ela é assim, toda redondinha. Tá vendo? E aqui, ó, ela tem também uns detalhes redondinhos, ó. Consegue ver? É bem linda. E ela fica bem no seu braço. Se eu dar uma subidinha nela aqui, ó. Entendeu? Ó, ela fica bem bonita. Também. Vou pegar aqui. Ó. A gente vai ter essa daqui também, que ela é quase igual àquela, mas ela é um pouquinho diferente. Tá vendo a forma geométrica dela? Ela também é redondinha. Eu tenho esse bracelete aqui, na verdade é tudo da minha mãe, ó. Esse bracelete. Tem esse colar aqui, que eu acho um mimo. Vou mostrar pra você, tá? Vou pegar o bracelete aqui. Vou te mostrar esse colar. Olha que mimo. Bem delicadinho, né? Bem fofo. Bem fofinho. Tá vendo? Tem esse colar. Esse brinco aqui. Que inclusive foi que eu estava na minha formatura. Se você não me segue no Instagram, me segue lá. Lá eu conto bastante coisas pra vocês. Eu vou deixar meu arroba aqui, tá? Também peço que curta esse vídeo. É uma maneira gratuita de você me ajudar. Comente também, que você vai estar me ajudando muito. Pessoa linda, ó, do meu coração. Tem essa daqui também. Essa daqui me lembrou bastante a Escócia. Pra quem assistiu o Tilander vai entender o que eu tô falando. Ou quem viu ali meu ASMR e também assistiu, né? Todas as minhas postagens lá no Instagram sobre a ambientação de Tilander. No Stories, né? Gostei. Ó, é linda essa pulseira. Vou fazer assim pra você ver. Tá vendo? Bem linda. Tenho essa daqui também, pra mostrar pra vocês, que é essa pulseira preta, ó. Todas lindas, incríveis. Ó, fica bem bonita no braço, tá vendo? É bem gostosa. E é bem cheiroso, tudo isso aqui. E tem essa branca, ó. Pode focar aqui que eu vou mostrar pra vocês, tá vendo? Temos essa branca também. É bem linda. Tem essa daqui, ó. Quem gostar desse vídeo, eu tenho uma arrumando as minhas bijuterias. Talvez você goste. Olha essa aqui, ó. Tem vários quadradinhos, tá vendo? Igual essa branca, ó. Bem lindas. Tenho essa daqui também. Ela tem umas pedrinhas, ó. Tá vendo? Ela é bem linda. Se você percebe aqui. E tem essa daqui também. Que são várias de bolinhas, né? Ó. É bem gostosa. Tem umas bolinhas bem gostosas. Faz um barulhinho bem gostoso.
não é mesmo? E agora, esse daqui a gente já terminou de ver. Eu vou ver se tem mais aqui. Nesse balãozinho aqui já foi. Esse baúzinho aqui eu já mostrei pra vocês. Agora eu vou mostrar do outro, tá? Agora tem esse daqui pequenininho. Que a gente tem aqui. Então aqui ele é forradinho, né? É perfeito pra guardar as coisas. Tem um cheirinho muito bom mesmo, né? De coisas. A gente tem esse, né? Essa pulseirinha aqui, que coincidentemente é da cor do meu esmalte. Ela é bem peludinha. Não sei se você consegue ver ela bem peludinha. Tem essa daqui também, ó. Bem peludinha. Tá vendo? E tem essas aqui, ó. É aquelas pulseirinhas que tem várias pedrinhas, ó. E aí minha mãe ama usar tudo junto, sabe? Ela gosta de usar, tipo, de bastante, assim, no braço. Então tem, ó, essas aqui. Elas têm um barulhinho bem gostoso, né? Tem a rosa e a branca. Tem três rosas e uma branca. Tem essa daqui, ó. Essa daqui é muito legal. Você coloca no braço, aí ela fica cheia desses negocinhos aqui. E aí tem mais dessas. Tem essa daqui cheia dessas bolinhas, tá vendo? E aí eu vou achar aqui, ó, mais dessa daqui, porque ela gosta sempre de usar tudo junto. Então tem três dessa, ó, pra usar tudo junto. Inclusive tô aqui que a minha avó me deu, com umas três juntas, e essa daqui também, que é outra pulseirinha. Tá vendo? A ideia daquelas ali que eu te mostrei, que são assim, aveludadas, tem mais essas duas aqui, ó. Elas são menorzinhas. E são muito lindas também. É, e tem agora, deixa eu ver aqui, tem duas dessas, ó. Tá vendo? Aquelas brilhantinhas de miçanguinhas, eu acho. Tá vendo? Fica muito linda o braço. É, tem essa daqui, daquelas, ah, que eu mostrei pra vocês. Tem na rosa, tem uma na preta, ó. Tá vendo? Tem uma preta. E agora tem, não sei o que é isso, é tipo uma pulseirinha, né, também. Não sei. É, tem mais um monte dessas aqui. Só que não é igual aquelas outras que eu mostrei. Se não me engano, tem essas aqui, tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Tem seis dessas, ó. Elas são um pouquinho diferentes. Essa daqui tem um santinho, eu acho. Aí tem uma Nossa Senhora. E aqui atrás tem, acho que um santinho. Aí tem essa daqui, né, que eu mostrei lá, que eu achei ela bem linda também, sofisticada, né.
Tem essas aqui, ó. Olha que linda. Bem delicada, né? Tem as bolinhas, tem um detalhezinho preto ali no meio. Olha essa. É daquelas outras ali. Tem mais essa, ó, que tem aqui. Vamos ver juntas. Ó, tem aqui uma borboleta. Não sei se consegue ver. Uma borboleta. Um elefantinho. Uma menininha. Ó, que fofo. Uma menininha. Tem uma linha de anjo. Uma mão de Fátima, uma música, bem fofinha mesmo, essa pulseira. E tem essa daqui também, ó, com mão de Fátima, corujinha, tá vendo? Muito linda, fica bem bonitinha no braço. Aqui nesse daqui vocês vão ver, deixa eu pôr nesse. Vocês levam, quem quiser compartilhar esse vídeo, né? E quem gosta de bijuteria, às vezes, gosta de ver, se ajuda tanta pessoa, às vezes, no momento que ela tá sozinha, ou tá querendo assistir alguma coisa. Olha essas aqui de pérolas. Essas aqui eu gosto muito pra sair pra um lugar específico, né? Que seja daqueles lugares chiques, né? Eu achei bem linda. Tem esse anel aqui também. Não sei se ela usa. Acredito que não. Ele tem umas florzinhas e tudo mais. Lembra muito de veludo. Aí vai ter alguns brincos. Mais pulseiras. Tem mais daquelas, tem uma transparente, uma rosa. Tem mais essa pulseirinha aqui. Não é muito linda? Essa é bem delicada. Bem delicada mesmo, nossa. Achei incrível, ó. Nem eu sabia direito do que ela tinha aqui. Tem essa daqui, se não me engano, foi eu que dei pra ela. Tem esse daqui com esse coração. Tá vendo? Tem mais uma dessa, eu já falei, né? Tem esse anelzinho aqui, ó, bem delicadinho também. Tá vendo? Tem... Agora tem alguns brincos aqui. Esse daqui eu acho bem lindo, ó. Tá vendo? E é mais ou menos isso. Agora vamos olhar aqui comigo. Dia, não sei que hora que você tá vendo esse vídeo. Até a próxima.